Galera, hoje a gente vai aqui mostrar para vocês resolver o problema das noites frias, né? Hoje tá um dia quente, tá mais ou menos uns 27 graus, 25 graus, mas vai esquentar mais um pouco, mas a gente não pode esquecer que vai ter mais noites frias aí, vai ter dias frios, né? Que a época do frio não acabou ainda. Mas mesmo que não venha mais aquelas noites frias, né? Que a gente teve aí a semana passada, esses dias atrás, o ano que vem vai ter mais também, né? E sempre vai ter. E hoje a gente está aqui para resolver o problema, aquecer a sua sala. Eu vou fazer aqui mostrar aqui as soluções e esse vídeo também vai servir para alguém que queira fazer, dá para fazer na sua oficina, você que solda, você que tem a noção de medida, que é criativo, que tem as suas ideias, dá para fazer da sua forma, mas eu vou mostrar aqui do meu jeito, tá? É uma forma de até gerar uma rendinha para você também, porque você faz do seu jeito, da sua forma, do jeito que você achar que fica melhor. Eu vou fazer do jeito que eu achei que vai ficar bom. E foi a minha ideia que eu tive, até usando uma peça que eu já tenho aqui, uma peça de estimação, né? Vamos lá, vamos começar fazendo essa peça aqui, tá? Vou cortar aqui, fazer um pouquinho de barulho. Ok, galera, aqui eu peguei um tubo de 80 por 40. Você pode usar um tubo de 80 por 80 também, de forma que dê para você montar uma caixinha, fazer um tanque. Eu vou fazer um tanque nesse tubo. Então eu vou fazer um canal aqui nesse tubo de 3 centímetros aqui, ó, 3 centímetros de largura, né? Fazer um canal, uma boca aqui de 3 centímetros de largura aqui, com a medida de 25 centímetros, né? De comprimento. E depois, daqui a pouco vocês vão ver ele pronto. Vou fazer essa boca aqui. Bom, galera, aqui é o seguinte, eu cortei esse tubo, eu fiz essa boca aqui de 3 centímetros de largura aqui, 25 centímetros aqui nessa medida, e essa parte aqui, a gente vai tampar ela, soldar bem soldada de forma que não dê vazamento, uma solda raio-x, né, mesmo, para não dar vazamento. Acho que alguém já tá sabendo aí o que eu vou fazer, né? Então eu vou pegar essa peça aqui, eu fiz essa chapa um pouco maior, eu vou colocar nela aqui, ó, tá? Vou soldar nela aqui na parte de cima, dar acabamento bonitinho e deixar ela bem acabada, porque eu vou encaixar ela em uma pedra ou em uma madeira. No meu caso eu fiz com madeira, eu fiz uma peça com madeira, eu fiz com MDF mesmo, que é prático, fica bonito também. Mas vocês podem fazer com a pedra, pode fazer até com vidro de alta temperatura, né, que aguenta a temperatura. E aqui é o seguinte, aqui tá, eu fiz essa peça aqui, ó. Aqui já está a peça pronta. Isso é um tanque.
O pessoal aí já tá sabendo que isso aqui é uma lareira ecológica, né? Que eu usei essa peça minha aqui para fazer essa lareira ecológica, né? Eu fiz ela dessa forma. Agora eu vou parafusar ela aqui nessa caixa. Vou parafusar ela aqui nessa caixa. Quando quiser cortar por coisa aqui, nós fazemos. Aí eu. Então, gente, eu parafusei aqui o tanque, né? Eu fiz um tanque, na verdade, né? Para encaixar nessa caixa. Essa lareira ecológica, ela pode ser feita de várias formas. Ela pode ser feita com a caixa fechada até embaixo. Eu optei por usar essa mesinha aqui, que eu já tinha ela aqui, e ficou um design bem legal. Então você pode fazer de várias formas. Aqui já tá pronta a lareira para botar o fogo, né? Galera, vocês não têm ideia de como isso aqui aquece uma sala, tipo um ambiente fechado. Essa lareira ela aquece muito, ela aquece bastante. E esse tanque eu fiz para 2 litros de álcool. O álcool que você usa é o etanol. Relembrando que nunca deixar criança próximo, porque essa parte da chapa aqui ela vai esquentar muito, a criança pode pôr o dedinho, queimar. E também na hora de acender ela, não repor o combustível, o etanol, com ela queimando. O fogo tem que estar completamente apagado para não causar acidente. Você não pode repor, tipo assim, eu vou botar fogo nela aqui para vocês verem. Aqui pode ser o seguinte, ela já está com álcool, tá? Ela já está cheia, o tanque já está cheio. Eu vou botar fogo nela agora. Tá, pronto. Aqui eu acendi ela já tá com fogo. Eu acho que não tá dando para ver no vídeo porque o fogo tá um pouquinho, depois ele vai aumentar um pouco. E ela aquece bastante, ó. Aqui já tá bem quente, tá? Já tá bem quente. Como eu falei, você pode fazer da forma que você achar mais legal. Filma ela de perto pro pessoal ver o fogo, isso aí. Aqui o foguinho já tá pegando, tá começando a pegar, depois ele vai aumentar um pouco. E é uma forma de você fazer na sua serralheria ou na sua casa mesmo, dá pra você fazer sim, se você sabe soldar, que a solda não pode dar vazamento, né? Então ela já tá com fogo, já tá queimando. Aí o que acontece? Por favor, galera, vocês não podem colocar álcool, tipo, ela tá acesa. Você vê que o álcool tá acabando, você não pode vir com vasilhame com álcool e colocar com ela com fogo, que o fogo vai retornar e vai causar um acidente, vai queimar. Você tem que deixar ela apagar completamente. E esse é o segredo, tá? Esse é o segredo, essa lareira ecológica, ela aquece muito, se você acender ela na sua sala, num ambiente fechado, ela vai dar uma caloria bem legal. E é isso aí, hoje o vídeo é falando sobre esse trabalho, né? Essa lareira você pode colocar tipo, enfeitar ela, colocar um vidro na lateral. Aí você faz da forma que você achar melhor, tá bom? E esse é mais um trabalho da gente, né? Que a gente teve essa ideia de passar para vocês. Pode fazer aí até para vocês usar na sua casa mesmo, ou até mesmo vender. E outra coisa, isso aqui não é baratinho não, tá? Se vocês verem por aí, ela é um precinho até legal. Ela custa até 3, 4 mil reais, dependendo do design da lareira, né? Ela é bem carinha. Tá bom? E é isso aí, galera. E siga o nosso canal, continue se inscrevendo aí, dando o joinha, o like pra gente, seguindo o nosso Instagram,
@portainox.soluções, se inscrevam. O pessoal tá bem devagar, mas eu acho que esse ano eu não vou pintar meu cabelo de verde como eu prometi, se chegar aos 1000 inscritos até o final do ano. E é isso aí, tenham todos um ótimo final de semana e que Deus abençoe, tá bom? E tá aqui o foguinho aceso, aquecendo no ambiente aqui. Aqui tá bem quente, ó, já tá bem quente. Isso no ambiente fechado ela causa uma caloria bem legal, tá bom? Obrigado e até mais.